Bom dia, bom dia. Ó, a televisão já tá ligada ali, ó. Que eu vou ligar aqui no YouTube, a música Sino 12, entendeu? Porque, gente, as mulheres aí vão me entender, né? Essa particularidade minha aqui, só as mulheres vão entender. Você viaja e você chega em casa só com dois homens em casa, pensa. Gente, eu acho que passou um furacão aqui na minha casa, sério mesmo, viu? E aí os meninos foram pra escola. Eu vou lavar roupa e vou cuidando, ajeitando tudo aqui dentro, né? Já tirei os forros da minha cama ali, tô forrando ali com outro. E quando a Pérola chegar, meio-dia da escola, ela vai me ajudar com a parte externa aqui, cozinha, quiosque. Enfim, eu vou ajeitar agora pela manhã aqui dentro e lavar as roupas, né? Porque eu acredito que eu não vou dar conta de conseguir, não vou conseguir arrumar tudo só, né? Então, tô iniciando esse vídeo com vocês. Vai ser um vídeo de arrumação de casa, tá? E aí, quando eu finalizar a arrumação, eu vou mostrar pra vocês os trem que eu comprei lá em Araguaína, que eu tava querendo muito e achei lá. Então, só tem como mostrar ali colocando, né? Que é as redes. Gente, pensa num trem lindo, viu? Muito lindo mesmo. Vocês vão ficar impressionados. E eu já tava querendo comprar há algum tempo, né? E procurando lá em Goiânia mesmo, inclusive. Eu queria comprar e não teve tempo devido à correria. E aí eu encontrei a Araguaína, fui e comprei. Então fica até o final desse vídeo para você ver. E simbora comigo. Bora arrumar essa casa? Bora, gente, porque eu não funciono no meio da bagunça. Então chegamos ontem, domingo, né? E já era meio-dia, eu só deitei, tomei um banho, deitei. E à noite a gente foi pro culto. Falei, não vou mexer com casa. Agora hoje. Simbora, né, minha gente? Vou mostrar aqui pra vocês verem o antes e o depois, né? Olha só, minha gente, como estamos por aqui, ó. Baguncinha, até que o sofá aqui eu dei uma ajeitada ontem, né? Baguncinha mais ou menos. Aí isso aqui foi uma roupa que eu fui pra igreja ontem, com um sapato. Olha que sapato mais lindo, gente, da Shein. Coisa mais linda. O quarto da Pérola, gente, como sempre, ó. Vê se não dá gosto de ver. Tudo arrumadinho, ela arrumou. E aí, princesa, olha aqui. Quem não pode ver um celular? Tava numa saudade de nós, gente, pensa. Meu neto ficou cuidando delas pra nós. E aí aqui é o quarto da Pérola, tá só pra me jogar água e limpar. Porque aqui tá tudo arrumadinho, ela já deixou tudo arrumado. Ali são as roupas que a gente dobrou ontem, quando chegou também, tinham muitas roupas no arame. Dobramos, quando chegar ela vai guardar. Então aqui, ó, tá tudo ajeitado. Meu quarto não está arrumado, ó. Eu tava aqui forrando a cama. Aí ali tem as redes, mala, coisas que eu levei, que eu tava desfazendo as malas. Aqui é umas roupas que eu vou levar hoje pra cidade, pra doar pra uma menina lá que me pediu. Enfim, vamos ajeitar tudo por aqui. O banheiro não está limpo, claro, né, gente? Que casa sem mulher. Então, vou lavar tudo por aqui. Então, simbora. Eu vou tirar o carpete aqui, que ele tá limpinho. Eu coloquei ontem só pra me gravar o vídeo do look de ontem. E aí, eu vou tirar ele pra colocar, pra me poder lavar e colocar novamente. Simbora. Gente, é isso. Vou tomar um café aqui, né? Ver se eu levanto pra vida. E vamos cuidar. Ó, muita sujeira por aqui, gente. Porque é aberto, né? Poeira, galinha. A cozinha, então, nem se fala. Meu Deus do céu. Só Jesus na minha vida, mas ainda bem que nós temos ele, né? Simbora cuidar na vida, vou pegar aqui um pó, meus produtinhos, um pano, que aí eu vou limpar tudo lá dentro, vou tirar uma carne ali também, já para deixar a carne tirada, e simbora. Gente, mostrar para vocês aqui, olha que lindeza. Gente, isso aqui é um espetáculo, né? Olha isso aqui, ó. Já abriram, deixa eu ver aqui se abriu todas as flores. Já abriu, gente. Todas as flores, inclusive, elas já estão caindo. Olha, esse cacho aqui já caiu. Olha que coisa mais linda. O vento do verão também, gente, já chegou por aqui. Verãozão tá. Ó, olha que lindo, gente, que tá. Aí ela tá trocando as folhas também, porque sempre que ela floresce, gente, eu notei que ela amarela as folhas e cai, né? Agora já é. Já estamos assim. Olha aqui onde é que ela não tá. Olha aqui, ó. Até coisou por causa do cacto. Olha, gente. Enramando no cacto. Oh, meu Deus. E é isso, Brasil. Meu quintal também não está limpo, né? Que cheguei de viagem. Então, vou cuidar dentro de casa primeiro. E depois eu venho por aqui. Olha o tanto de folha aqui, ó.
Então, simbora cuidar ali naquela casa. Gente, ó, já dei uma limpada aqui no sofá, tirei os trem de cima, o carpete. É, já limpei aqui as coisas aqui do meu quarto, né? Limpei tudo aqui, coloquei esses trem pra cima, só vou terminar de forrar a cama quando eu lavar. Agora, bora tacar água, só porque eu vou começar primeiro aqui, ó. Eu vou lavar este banheiro. Gente, tem nada melhor do que casa cheirosa e arrumada, né? Já forrei aqui, ali estão as redes que eu vou pegar depois pra mostrar pra vocês. Ai, gente, olha aqui. Vou mostrar pra vocês, ó. Uma mala cheinha de perfume importado, Maui, 212 euros, 212 VIP, Olímpia, Couros. E a Isayeme, que é aquele ali, ó, que eu amo de paixão. Olha aqui, gente, os árabes. Eu estou usando, inclusive, esse aqui, gente, quem conhece, ó. O Royal Amber. Olha, olha a joia, gente, isso aqui não é um perfume. Isso aqui é uma joia, olha isso. Maravilha, né? E aí eu vou, depois eu vou ajeitar isso aqui. E aqui a sala, ó, tudo limpo. Eu usei hoje, gente, ó, o Limpol, o detergente, né, e joguei esse aqui, gente. Esse aqui é um cheirinho mais floral, né? Pensa no cheiro que está aqui, ó. Tudo limpo por aqui, tudo limpo, tudo organizado. Vou colocar o carpete aqui agora. Ó, quarto da Pérola aqui também, lavei tudo. Agora eu tô só organizando o tapete, ó. O banheiro aqui também está limpíssimo, limpíssimo. Vou só colocar os tapetes. E é isso, Brasil. Agora aqui fora também, deixa eu mostrar pra vocês. Já lavei tudo. Ó a ventania que tá aqui do verão, gente, ó. Ó, quem tá ali já deitado na garagem limpinha. Já limpei tudo aqui, ó, gente. Tudo. Ó a ventania azul do marinho. E agora o Marco vai lavar o quiosque, que eu vou cuidar no almoço com vocês. Gente, eu tô com essas rosquinhas aqui, que tava dentro do freezer. E aí faz dia que elas estão lá, eu vou assar elas aqui agora, enquanto eu faço o almoço. Eu vou assar, né, porque daí de tarde a gente já lancha elas, ó. Gente, já tô aqui pela cozinha, limpando o fogão aqui, ó. Que aí agora eu vou colocar o almoço no fogo. E o Marcos tá lavando ali todo o quiosque pra mim. E aí, ó, já limpei meu fogão, tá limpinho. As rosquinhas estão ali, olha lá que maravilha, gente. Aqui tá tudo sujo, né, mas eu não vou lavar agora. Vou colocar o almoço no fogo, vou lavar as vasilhas. E já limpei o balcão ali tudo, ó. Tem umas vasilhas ali pra guardar. Não vou guardar, eu vou deixar pra Pérola guardar. E vou limpar tudo por ali, porque aqui tá só a poeira, tá tudo sujo, ó. Isso aqui. Aí depois eu vou lavar, ou então a cozinha eu vou deixar pra Pérola lavar. Vou lavar as vasilhas, ajeitar tudo em cima. E aí ela só lava a cozinha, estende a roupa, porque eu estou lavando roupa também. Gente, eu coloquei uma panelada de bife. E aí eu vou fazer um arroz e um feijão. Gente, olha aí, ó. As rosquinhas já saiu. Eu joguei só leite condensado em cima. Não tem coco ralado aqui. Aí aqui, ó, feijão. Aqui, meu bife. Vou cortar agora uma cebola. Aqui. E ali, arroz. Vou cortar uma cebolinha aqui agora. Vim ali tomar um banho. E eu vou pegar as redes ali, gente, enquanto meu bico finaliza, pra mostrar pra vocês. Gente, vou mostrar pra vocês aqui, mas só vai dar de ver mesmo ali quando eu colocar. Ó, gente, ganhei até um pano de prato de brinde. Amor. O amor mora aqui. Ó, achei bem bonita, gente, essa aqui, tanto a estampa dela, né, porque... Aqui eu vou te contar, viu? Sujeiraiada, que não dá pra usar clara, não. Amei essa aqui, uma rede boa, de qualidade, né? E essa aqui, gente, simplesmente
maravilhosa, perfeita, sem defeito. Minha seguidora do Ceará, que quiser mandar a rede pra mim, tá? Pode me mandar, que eu vou amar o presente. Ó, gente, essa aqui, ó. Essa aqui, gente, é aquela rede mesmo de barão. Eu vou... Ó o jeito desses punhos, gente. Olha esses punhos. Olha esses punhos aqui. Eu vou colocar ela ali. Gente, ela não tem costura. Ela é um fio só, entendeu? Ela é tipo de... Ela é tipo de tricô, de crochê. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui pra vocês verem. Olha como se diz as barbatanas dela, tá vendo? E aí eu vou ter que ter o maior cuidado. Por que que eu tô precisando de rede? Porque eu ganhei umas redes e os gatos aqui, gente, eles sobem nisso aqui, ó. Pendura nesse trem aqui e rasga tudo. Então, eu vou ter que ter o cuidado de subir elas, principalmente à noite, ou então colocar esses trem aqui pra dentro. Porque, gente, uma rede dessa aqui, ela era a única lá. Tinha ela marrom escuro, mas eu não quis a marrom escuro. Eu acho que depois ela ia ficar bufenta, sabe? E essa cor aqui tá linda, porque ela é nude. Então, aqui no quiosque... Ela vai dar, né, uma cor, assim, vai dar um up bem bonito. Então, gente, olha o tanto que é bonito, ó. É como se ela fosse mesmo de tricô. É um redão e tanto, sabe, gente? Tó, ó esses punhos aqui, que top. Agora eu vou colocar ali, e aí ela vem com esse trem bem aqui também, gente, de enfeite, ó. Que é esse trem aqui, ó. Olha que lindo, gente. Vai combinar certinho com o quiosque, né? Vou armar ali pra vocês verem direito. Gente, é isso. Assim eu encerro o vídeo com vocês. Vou tomar um banho agora, porque eu tô toda suada. A Pérola chegou, tá... Ela vai lavar a cozinha e guardar as vasilhas. E a gente vai estender as roupas. E tudo na santa paz de Deus por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Que vai ser de receita já, né? Tchau!